olhando, calibrando, pé direito do Alex! Golaço! Do Alex Reinaldo, uma cobrança precisa, uma cobrança perfeita! A bola chega para o Diego Rosa, arruma para Alex Reinaldo, ele domina, Alex Reinaldo manda para a área, Jean dá o tapinha, Chiquinho na sobra! Gol! O Diego Rosa arruma para o Alex Reinaldo, ele de maneira consciente faz o cruzamento. Daqui a pouquinho tem o Campeonato Mineiro. Aí o Alex Reinaldo fez o segundo gol do São Caetano, chega, tira. O ano fica em terceiro, o Corinthians está na frente com 17. Aí a bola sendo dominada aqui pelo Alex, lá vem cruzamento na grande área, olha a sobra, dominou Chiquinho, a batida! Gol! Para abrir o placar na Arena Palmeiras. Um para o São Caetano, zero para o Palmeiras, Noriega. Rafael Marques, coisa linda o chapéu do Alex Reinaldo. Esse chapéu maravilhoso, né, do Alex Reinaldo ali para cima do Roberto. Ó. Arbitragem autoriza, Alex Reinaldo, pé direito na bola, bateu direto! Pancada de Alex Reinaldo.